Mais cedo nessa semana, nós conversamos a respeito do ano 7 e se de fato ele entregou tudo o que prometeu ou não. Mas agora visando um pouco mais o futuro e o ano 8, será que vai ser tudo isso que os devs estão prometendo? Pra gente descobrir isso, eu separei 5 pontos que a gente precisa ficar de olho agora em 2023, que chegando da forma planejada vai mudar por completo o game. Antes da gente entrar de cabeça nessa lista, já deixa o seu like aí abaixo que isso dá uma força tremenda pro canal, pode crer? Agora vamos nessa. E em menos de uma semana estaremos oficialmente dentro do 8º ano de conteúdo do Seed, com uma nova era do competitivo como está sendo divulgado e com uma nova operação e atacante brasileira. Aqui no canal mesmo já tem diversos vídeos falando a respeito da operação Commanding Force e até mesmo um resumo das novidades anunciadas pro ano 8. Você encontra tudo isso com maiores detalhes nesse cardzinho aí em cima, depois dá uma olhada, viu? Mas já entrando de cabeça no ano 8, o primeiro ponto são medidas contra trapaças. Um dos pontos que mais desanimam diversos jogadores todos os dias de jogar em jogos competitivos são trapaças. Seja você o cara que só faz um bugzinho, até um cara que tem a unlock e tudo do pior instalado na máquina. Para esse ano, a Ubisoft anunciou diversas medidas anti-trapaças bem interessantes. A começar com o Mousetrap, que já chega nessa primeira temporada no patch de mid-season em abril, adicionando input lag e complicando a vida dos jogadores que usam os adaptadores de mouse e teclado nos consoles. O que, pô, vamos combinar que a gente já sonha com isso há anos, né? Outra medida que eles lançaram e vão ampliar esse ano é a medida QB, que é um sistema que visa tornar mais caro o desenvolvimento de novos cheats e até inutilizá-los mais rápido, fazendo isso atualizando a build do game a todo momento. Sem contar que a principal novidade são os bans baseados em stats e bans manuais, o que vai agilizar imensamente o processo de cheaters sendo banidos mais rápido. O segundo ponto é a cordialidade. Outro sistema que será deveras atualizado esse ano é o novo sistema de reputação. Por enquanto ainda na versão beta, então não vai ter aquela parada de punições e recompensas baseado na sua reputação, mas para esse ano vai ser lançado o sistema de elogios de jogadores, onde você pode avaliar os outros jogadores dizendo se eles trabalham bem em equipe, se comunicam bem, se são divertidos de jogar com, até mesmo a opção de enviar GG para a equipe oponente vai estar aparecendo sugerido na sua tela. As suas avaliações recebidas pelos outros vai influenciar diretamente na sua reputação, e quanto mais avaliações positivas você vai recebendo, você vai progredindo para farmar Alpha Packs especiais, e tudo isso vai aparecer no menu com todos os dados te mostrando se você tá acessando bastante o TTS, o que pode aumentar sua reputação. E mostrar também qual é o seu ponto mais forte, se é comunicação, jogatina, se você é divertido. Enfim, vai ser uma mecânica bem legal para o sistema entender bem mais fácil quais são os jogadores dedicados e quais são os babacas que só estão lá para infernizar a galera. O que novamente pode ajudar demais o anti-cheat a funcionar mais rápido. A terceira novidade são os mapas. De uma forma geral, existem apenas duas novidades nesse tópico confirmadas: o rework no mapa consulado e um novo mapa português no final do ano. A começar com o consulado, que chega retrabalhado em junho na segunda temporada, o mapa ele é um dos últimos lá da leva original de 2015 que está sendo retrabalhado e só Deus sabe o quanto que a gente pediu por isso. A Ubisoft simplesmente reconstruiu o mapa pelo que parece e isso indica que eles mudaram bastante coisa. Como a gente até pode ver pelo teaser, por exemplo, do lado de fora, que eles levantaram muros para proteger os atacantes e fecharam diversas janelas para evitar a galera de sofrer spawn pick. Em contramedida, a ADM tem duas janelas na lateral e a varanda agora, ao invés de uma janela, tem um paredão destrutível igual foi feito em litoral no ano 6. A escada redonda não tem mais janelas para marcação, o corredor do último andar tá com texturas novas, o que indica que o som pode ser propagado de uma forma diferente, e até o bombsite do mesão ele tá completamente repaginado e com mais covers que podem mudar o fluxo de gameplay. A garagem agora fica aberta full time, igual ao que acontece em banco, a janela do piano agora fica virada aqui pra garagem ao invés do spawn, e aqui dentro da garagem o corredor da salinha da mira ficou muito maior, e parece que a escada amarela tá invertida, exatamente como a concept do Zima há algum tempo sugeria os devs fazerem. Só lembrando que o Zima já teve diversas ideias aceitas pelos devs, então não seria novidade se eles tivessem aceitado outra ideia agora. Inclusive eu vou estar deixando o vídeo completo da concept de consulado retrabalhado que ele fez aqui acima, que vai que algumas coisinhas de lá a Ubisoft também não adere, né? Dá uma olhada depois nesse cardzinho aí em cima que vai valer a pena. E falando de mapa novo, de acordo com os devs, a promessa é que esse seja um mapa com um novo estilo de gameplay e impactante para a lore do game. São duas coisas bem diferentes uma da outra, até porque o último mapa que foi divulgado nessa de novo estilo de gameplay foi o mapa Torre em 2017. E a gente viu o quão diferente ele foi, né? Entretanto, o último mapa importante pra lore foi Laboratórios Nighthaven, e aqui ao menos eles conseguiram acertar tanto nos easter eggs e na narrativa, quanto na gameplay, que ficou bem gostosinha também. Então, chutando que esse mapa ele seja realmente em Portugal, pode ser que a gente visite, por exemplo, o QG de operações do Daemons, que é o novo vilão principal do Rainbow Six pra esse ano.
Ou talvez a gente opere dentro da casa dele ou coisa do tipo. Eu imagino que esse mapa tem algo relacionado ao Deimos e se for realmente isso, vem coisa boa por aí e até o passado da equipe Rainbow a gente pode descobrir mais também. O meu único receio são essas novidades serem adiadas, mas se caso tudo for entregue no tempo certinho e tudo mais, podemos contar que talvez tenha mais uma surpresa aí no meio tempo. Talvez um novo mapa exclusivo do TDM, um segundo retrabalho de mapa ou coisa do tipo, o roadmap do ano 8 ao menos confirma que prazos podem ser alterados e surpresas serão reveladas. Então espero que seja uma terceira novidade falando de mapas, né? E o quarto ponto que vale a pena ficar de olho são os consoles. Sim, esse ano a Ubisoft tá focando deveras na galera do console, o que a gente já vê principalmente pelo Mousetrap que a gente já tava pedindo há anos, só que além disso tem diversas novidades chegando pra galera dos consoles. A primeira delas são os presets de remapeamento para você mudar os botões do seu controle, e até a opção de mudar os botões manualmente, igual acontece no PC. Isso é algo que já deveria existir faz tempo, né, mas saca só. Com essa novidade, dependendo de como você configurar o seu controle, você vai poder até inclinar o seu operador sem mirar, o que é até então uma feature exclusiva do PC e que todo mundo dos consoles sonha com isso. Então, de acordo com um dos devs do jogo, com essa mecânica vai ser capaz essa novidade pra galera dos consoles. Sem contar que o modo streamer protegendo os streamers do console tá confirmado para chegar nesse ano e tem até o stand de tiro atualizado. Essa daqui é uma novidade geral para todo mundo mesmo, porém a galera do PC hoje tem diversos aplicativos para testar reflexo e mira, e a partir de junho com a segunda temporada a galera do console também vai ter esse ponto de treinamento dentro do jogo, e bem completo por sinal, com os balões para treinar sua mira completa. Eu imagino até que os devs do Aim Labs tenham ajudado no desenvolvimento dessa novidade, viu? E que isso daqui vai ser essencial quando chegar, ah, isso vai. E o nosso último e quinto ponto, operadores. Não é novidade que a Ubisoft está conseguindo acertar e trazer operadores novos bem interessantes recentemente, e alguns até polêmicos, como o caso do Sense, que foi 100% inspirado em Valorant, e isso não agradou a todo mundo. Teve o Green também, que esse daqui com certeza desanimou a galera, mas o ponto bom é que os devs já estão retrabalhando ele tanto quanto o Blackbeard. São dois operadores que a Ubisoft já confirmou que receberão mudanças logo mais. Além dos novos operadores, que foi dito em entrevistas que os operadores de 2023 terão papéis únicos, assim como a Brava tem em hackear e controlar gadgets eletrônicos, diferentemente da Dolcab, que só opera câmeras, por exemplo. Então, sem ter Might 2.0, Banish 2.0, por exemplo, nesse ano, só operador inédito. E falando já de reworks, esse ano a gente vai receber duas grandes alterações. A primeira que chega na Frost, também em junho, com o consulado e a nova pista de treino no stand de tiro, onde agora os atacantes podem se soltar dos capachos, só que em compensação, eles não podem correr durante um período e deixam um rastro de sangue imenso no mapa para os defensores caçarem eles. Sem contar que o atacante vai sair miado com 20 de vida apenas. Essa daqui foi uma mudança que mais desagradou a galera do que animou. Eu particularmente acho um nerf considerável pra Frost, mas dependendo da situação pode ser crucial saber onde o atacante tá pelo mapa, ou você como atacante salvar uma rodada se soltando, tá ligado? Enquanto isso, em dezembro, com a última temporada, os escudões receberão um rework completo, onde agora não tem mais como você atirar com o seu escudo ativo, o famoso hipfire, você vai precisar realmente puxar a sua mira para conseguir disparar, o que é um nerf bem forte. Porém, como forma de balanceamento, você pode recarregar a sua arma sem tirar a guarda do escudo. Você pode alinhar em portas e olhar para os lados para pegar intel de forma mais segura, pode entrar por barricada sem precisar dar alguma batida nelas, e ainda derrubar os oponentes como o dash do Oryx, por exemplo. Sem contar que os seus pés ficarão bem mais protegidos também quando você tiver com o escudo desarmado. Então teve uma galera que não gostou desse rework por conta da remoção do hipfire, mas olha o tanto de benefício que a gente ganha em compensação. No final do dia pode ser que eles fiquem mais fracos realmente, mas eu acho particularmente que eles ficam muito mais táticos e cooperativos com essas novas mudanças. Sem contar que no vídeo de apresentação tá lá que essa é a primeira concept de mudança, então até dezembro esse rework vai mudar bastante de forma e eu espero que mantenham as partes boas na versão final, né? E tem uma sexta novidade que vale a pena ficar de olho também, que é meio que um extra na verdade do vídeo, chamada Câmera Livre. A Câmera Livre é uma ferramenta que vai estar disponível no modo espectador, permitindo com que o Spec use a câmera livremente pelo mapa e tenha alguns ângulos diferenciados, igual funciona no CS, por exemplo. E isso vai ser muito legal para os Spec Cam dos campeonatos transmitirem uma vibe ainda mais tensa na hora H, e até ajudar, por exemplo, você a entender melhor o que aconteceu ali no meio da sua rodada. Vai ajudar a gente, os criadores de conteúdo, a pegarem imagens ainda mais completas e, cara... vai ser insano depois de 8 anos finalmente chegando a câmera livre no Siege.
e no geral conseguem perceber, o Cid não prometeu operadores futuristas ou mapas no espaço, eles estão realmente adicionando pontos necessários e importantes pro jogo, e por isso eu acho que vale a pena ficar atento pro que o ano 8 vai trazer. Comenta depois aí abaixo quais são seus pontos prediletos de tudo que foi anunciado até agora, e o que você gostaria de ver a Ubisoft lançando do nada ainda esse ano no jogo. Responde aí abaixo pra gente descobrir se o hype é um consenso geral entre todos nós. Mas ó, esse vídeo vai ficando por aqui, porém pega e compartilha com a rapaziada pra ajudar no crescimento do canal, pode crer? Eu me chamo Gabriel Cerqueira e esse foi mais um vídeo completo do canal de sempre pra vocês. Espero poder contar com você por aqui no meu próximo vídeo e... até mais, galera. Fiquem com Deus.